sofrer natural. Tá aí, Poico. Cadê meu Poico? Tchau, João. Tchau. Tchau, João. Tchau, Poico. Oi, meu Poico. Que você tá apontando, filho? O que, meu amor? João, aqui. Vem cá com a mamãe. Mas eu tô com medo, Valéria. Vem cá. Vem, amor. Vem. Fala, Poiquinho. Hoje é dia dos bichinhos, filho. É, meu amor. Você nunca vai... A gente se prendendo à toa, por conta de outra pessoa. Oi, gente, olha só, minhas amigas da faculdade. Isso aí, a gente tá estudando, tá vendo? Mentira, a gente tá focando. Ventrículo esquerdo. Ventrículo direito. É a ápice do coração. Que fica no ventrículo esquerdo. Exato. E do ventrículo esquerdo sai a aorta, que manda oxigênio pro pulmão.